oferta hoteleira necessitava de mais um impulso, mais um reforço e sem dúvida que o Castelo Hotel veio complementar essa necessidade. Nós temos 32 quartos, com categorias distintas, com certeza, e dispomos de uma zona de relaxamento, um spa muito, muito bonito, onde as pessoas, os hóspedes podem usufruir de algumas facilidades, como jacuzzi, piscina, sauna, o banho turco. Só podia ter algo a ver com o castelo, até porque estamos numa zona privilegiada, numa zona ótima, onde há um ponto de concentração de visitantes e nada mais certo do que Castelo Hotel. Todos nós que trabalhamos aqui somos da região, ou mesmo daqui da zona da cidade de Chaves, o que significa que também o hotel veio dar esse impulso à economia, ao emprego, e foi nossa, fizemos mesmo questão de escolher o nosso staff, preenchê-lo com pessoas da região, sem dúvida. Temos ótimos profissionais.